Ezequiel capítulo 37. Nós vamos ler os versos, primeiros versos, de 1 a 14. Já faço um aviso. Você não vai gostar da primeira parte dessa minha palavra, porque tem defunto. Tem osso, tem gente morta, você não vai gostar, tá bom? Abra lá, Ezequiel capítulo 37. Veio sobre mim a mão do Senhor, ele me levou pelo Espírito do Senhor e me deixou no meio de um vale que estava cheio de ossos. E me fez andar ao redor deles, eram muito numerosos, na superfície do vale, e estavam sequíssimos. Então me perguntou o filho do homem, acaso poderão reviver estes ossos? Respondi, Senhor Deus, tu o sabes. Disse-me ele, profetiza a estes ossos e diz-lhes, ossos secos, ouvi a palavra do Senhor. Assim diz o Senhor Deus a estes ossos, eis que farei entrar o Espírito em vós e vivereis. Porei tendões sobre vós, farei crescer carne sobre vós estenderei pele e porei em vós o Espírito e vivereis. E sabereis que eu sou o Senhor. Então, profetizei segundo me fora ordenado. Enquanto eu profetizava, houve um ruído, um barulho de ossos que batiam contra os ossos e se ajuntavam, cada osso ao seu osso. Olhei, e eis que havia tendões sobre eles, e cresceram as carnes, e se estendeu a pele sobre eles, mas não havia neles o Espírito. Então ele me disse, profetiza o Espírito, profetiza, ó filho do homem, e diz-lhes, assim diz o Senhor Deus, vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra sobre estes mortos para que vivam. Profetizei como ele me ordenara, e o Espírito entrou neles e viveram e se puseram em pé, um exército sobremodo numeroso. Então me disse, filho do homem, estes ossos são toda a casa de Israel. Eis que dizem, os nossos ossos se secaram e pereceu a nossa esperança. Estamos de todo exterminados, portanto profetiza e diz-lhes, assim diz o Senhor Deus, eis que abrirei a vossa sepultura e vos farei sair dela, ó povo meu, e vos trarei à terra de Israel, saberei que eu sou o Senhor, quando eu fizer, quando eu abrir a vossa sepultura e vos fizer sair dela, ó povo meu, porei em vós o meu Espírito e vivereis, e vos estabelecerei na vossa própria terra. Então sabereis que eu, o Senhor, disse isto e o fiz, diz o Senhor. Antes dos cemitérios públicos, as pessoas eram sepultadas no interior das igrejas. Some-se a isto a tradição milenar ocidental de preservar os ossos daqueles que faleceram. Os meus ancestrais, por exemplo, lá em Portugal, no município de Amarante, foram sepultados ali, na igreja sede da freguesia, muitos deles, muitos. Quando foi edificado o cemitério, alguns poucos metros ali, talvez 200 metros daquela igreja,
vieram ao adro e tiraram aqueles ossos. Depois foram ao interior e tiraram aqueles ossos. E acredite, aqueles ossos foram transferidos para o ossário, lá no cemitério, em carrinhos de mão. O ossário era o lugar em que se colocava, e ainda se coloca, os ossos daqueles que se foram. Há ossários famosos. Um deles, por exemplo, lá em Sedlec, na República Tcheca. Tem-se lá um lugar, uma igreja, em que cerca de 40 a 70 mil esqueletos foram arranjados de forma a decorar e mobiliar aquela capela. E existem outras. Uma igreja lá em Roma, na Via Veneto, as catacumbas de Paris, um cemitério lá em Fontanelle, em Nápoles, a Capela dos Crânios lá na Colônia, lá em Polônia. Mas quando os babilônios invadiram Jerusalém, houve um morticínio e os mortos foram colocados em pilhas por toda a estrada, mortos de todas as idades, mortos que não foram recolhidos, que foram deixados aos abutres e às aves de rapina. E lá ficaram os ossos que não foram recolhidos. Uma situação trágica, macabra. E aqui nós estamos diante do livro do profeta Ezequiel, que era tanto um profeta quanto um sacerdote. O que lhe deu visão ampla desses dois ministérios, desses dois campos de atuação tão vitais ao povo da aliança no Antigo Testamento, levado lá para a Babilônia 10 ou 11 anos antes da destruição de Jerusalém. Ele foi, como sacerdote, testemunha ocular da profanação do templo do povo de Deus. E ele profetizou acerca de um futuro templo do povo de Deus restaurado, ali na Babilônia, perto do rio Quebar. Ele ministrou aos exilados que esperavam ter permissão para voltar de uma hora para outra. E depois da destruição de Jerusalém, Ezequiel consolou e encorajou com predições acerca da restauração posterior e de bênçãos futuras. Por isso aqui no capítulo anterior, o capítulo 36, você tem uma palavra muito importante em que Deus diz assim: tomar-vos-ei de entre as nações e vos congregarei de todos os países e vos trarei para a vossa terra. Então, aspergirei água pura sobre vós e ficareis purificados de todas as vossas imundícias e de todos os vossos ídolos vos purificarei. Dar-vos-ei coração novo e porei dentro de vós espírito novo. Tirarei de vós o coração de pedra e vos darei coração de carne. Porei dentro de vós o meu espírito e farei que andeis nos meus estatutos, guardeis os meus juízos e observeis. Habitareis na terra que eu dei a vossos pais, vós sereis o meu povo e eu serei o vosso Deus. Isso nos traz a uma pergunta importante. Qual era, em rigor, o grande problema de Israel? Era o fato de que estava no exílio a ponto de ser extinguido como povo? Ou o maior problema de Israel era a condição do seu coração, que levou o Senhor a discipliná-los com o cativeiro? É nesse contexto que nós temos aqui esta visão, ao mesmo tempo macabra, mas maravilhosa. Ou seja, a situação do povo de Deus,
ali na Babilônia é comparada ao vale de ossos secos. Deus explica o que pretende fazer ali e resolver o problema, o cerne do problema de Israel, e parte da solução era levá-lo de volta à terra, mas era preciso algo mais. Era preciso algo bem importante. E por isso Deus concede ao profeta uma visão, para que ele tenha participação ativa nessa visão. Diz o texto aqui no verso 2, ele me levou pelo Espírito do Senhor e me deixou no meio de um vale que estava cheio de ossos e me fez andar ao redor deles. O que é muito importante você atentar aqui é que Deus está a utilizar esta visão para ilustrar a situação do povo judeu no cativeiro. Observe o verso 11. Estes ossos são toda a casa de Israel. Eis que dizem, os nossos ossos secaram e pereceu a nossa esperança. Estamos de todo exterminados. Israel dizia então em rigor, nós estamos na sepultura e já se vão muitos anos que estamos nela. E agora você tem essa visão maravilhosa de Israel da sepultura até a vivificação. Eu quero chamar a sua atenção desse texto para 4 pontos. Primeiro, observe vividamente, graficamente, Israel no vale da morte, cheio de ossos, numerosos, sequíssimos, sem tutano. A ideia é que não há mais nesses ossos material biológico algum, a não ser material químico. Não há mais qualquer resquício de vida neles. E Deus diz, verso 11, estes ossos são toda a casa de Israel. Diz esse mesmo verso, pereceu a nossa esperança. Estamos de todo exterminados. E Deus diz, vossa sepultura. E aí vem uma pergunta. A pergunta que Deus faz ao profeta é esta: acaso poderão reviver estes ossos? Talvez seja a mesma pergunta para nós hoje. Aqui é esta: acaso poderão reviver estes ossos secos, não apenas secos, superlativamente secos, sequíssimos? É humanamente impossível, nenhuma possibilidade. Assim como Israel não poderia sair do Egito e lá ficaria, também agora a história de Israel se acabaria no cativeiro. Eu falei de ossuários lá no início, ossuários, e no sul de Portugal, que é a região Alentejo, a capital, o coração daquela região, é a cidade de Évora. Tem a catedral lá no alto, mais abaixo está o mosteiro de São Francisco, mosteiro, antigo mosteiro franciscano. E sabe algo? No século XVII havia ali ao redor de Évora 42 cemitérios monásticos. E eles fizeram algo, queriam acabar com aqueles cemitérios, aproveitar aqueles terrenos. E 3 monges beneditinos lá do mosteiro franciscanos, daquele mosteiro, foram lá, recolheram ossos e fizeram uma capela anexa ao mosteiro. É a Capela dos Ossos, que, aliás, é um patrimônio histórico de Portugal. Quando você chega lá, aqueles ossos estão ali, caveiras ligadas entre si nas paredes,
com aquele cimento escurecido, não é? Aquele cimento pardo. E na porta você tem uma espécie de comitê de boas-vindas, uma frase no pórtico que diz assim: nós, ossos que aqui estamos, pelos vossos esperamos. Exatamente assim. É assim que ele te saúda para entrar naquela capela. Desta maneira. Tem vários poemas ali, vários sonetos. Um quarteto de um soneto que eu gosto que está lá diz assim: recorda quantos desta vida tem passado, reflete em que terás fim semelhante, que para meditar causa é bastante, terem todos mais nisto parado. Eu entrei ali, na capela dos ossos, e constatei o óbvio: estão mortos, mortíssimos, mortíssimos. Vale de ossos, sequíssimos. Mas eis Deus descendo a fim de intervir no vale da morte. Porque nós temos aqui o profeta Ezequiel, é verdade, mas ele não é o sujeito nesse episódio. O sujeito é Deus. Ezequiel é o seu instrumento. Observem a linguagem, observem a lógica textual. Diz assim: veio sobre mim a mão do Senhor, e ele me levou pelo Espírito do Senhor, e me deixou no meio de um vale que estava cheio de ossos secos, e me fez andar ao redor deles. Então me perguntou, verso 4, disse-me ele, profetiza, profetizei, segundo me fora ordenado. Então ele me disse, profetizei, como ele me ordenara. Então ele me disse, à casa de Israel, profetiza e diz-lhes. Ou seja, o sujeito desse texto é Deus. A força ativa, o poder que está a ser operado naquela sepultura, naquela, entre aspas, capela de ossos, é de Deus. E eis que Deus, vivificando agora Israel em seu vale de ossos secos, e Deus se utiliza de dois fatores. A palavra do Senhor, em primeiro lugar, que veio por meio desse chamado profético. A palavra, a ordem é dada três vezes. Disse-me ele, profetiza. Profetizei, segundo me foi ordenado, verso 7. Novamente, profetiza o Espírito, profetiza, ó filho do homem. Profetizei, verso 10, como ele me ordenara. A casa de Israel, profetiza e disse-lhes, verso 12. E aí você vai perguntar-se, mas como pregar para mortos, para ossos sequíssimos? Que resultado há nisto? Isto não é uma insensatez. Imagine você saindo aqui deste lugar, indo agora à porta de um grande cemitério aqui em Campina Grande, indo lá à porta e começar a pregar para aqueles mortos que jazem ali naquela necrópole. Imagina! Não será uma grande loucura? E o conteúdo essencial da palavra, por vezes, é: ouvi a palavra do Senhor, verso 4. Assim diz o Senhor Deus, verso 4. Assim diz o Senhor Deus, verso 9. Assim diz o Senhor Deus, verso 12. Ou seja, não há alguma esperança, nenhuma esperança de falar com mortos. Mas a única esperança é saber que a palavra é de Deus, é palavra de Deus, e o que a palavra de Deus fez, e o que a palavra de Deus faz, o Espírito do Senhor operou no contexto da palavra. Verso 1, ele me levou pelo Espírito do Senhor. Versos 5 e 6, farei entrar o Espírito em vós e vivereis. E aí vem aqueles corpos. Verso 8, corpo sem espírito, diz, mas não havia neles
o Espírito. E chegamos a esses versos 9 e 10 aqui. Então ele me disse: profetiza o Espírito, profetiza, ó filho do homem, e diz-lhe: assim diz o Senhor Deus, vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra sobre estes mortos para que vivam. Profetizei como ele me ordenara, e o Espírito entrou neles, e viveram, e se puseram em pé um exército sobremodo numeroso, o que era antes um amontoado de ossos secos, destinados ali a se perderem, a se deteriorarem, agora se transforma num exército, num povo vivo, mas não apenas isso, um exército. Porei em vós o meu Espírito e vivereis. Algo é importante para esses verbos. Me levou, me deixou, me fez andar, farei entrar, porei em vós o Espírito, vem, assopra sobre estes mortos, o Espírito entrou, porei entre vós, em vós o meu Espírito. Ou seja, a estrutura dessa linguagem aponta para um ato de iniciativa soberana, exclusiva de Deus, aponta para um ato milagroso. O Espírito de Deus concede vida aos mortos. E agora, não é maravilhoso? Israel restaurado, vivificado, provido de fé e glorificando a Deus, resultado do milagre que é convicção, fé e atribuição da glória a Deus. Lembra da pergunta? Verso 3, acaso poderão reviver estes mortos? A resposta do profeta: Senhor Deus, tu sabes. E essa expressão se repete então 3 vezes. E sabereis que eu sou o Senhor. Sabereis que eu sou o Senhor quando eu abrir a vossa sepultura e vos fizer sair dela, ó povo meu. O texto conclui com as seguintes palavras: então sabereis que eu, o Senhor, fiz isso. O verbo saber aqui em língua hebraica é conhecer, é descobrir, é discernir, é saber por experiência. Ou seja, tem até o sentido de confessar. É um saber experiencial. E aqui cabe 2 perguntas. Estes ossos sequíssimos ganharam vida porque creram? Ou creram porque ganharam vida? Segunda pergunta. A casa de Israel foi restaurada porque creu? Ou creu porque foi restaurada? Observe o verso 11. Eis que dizem: os nossos ossos secaram e pereceu a nossa esperança. Estamos todo exterminados. Aliás, poderíamos acrescentar uma terceira pergunta. A casa de Israel saiu da sepultura porque creu, ou creu porque saiu da sepultura? Eis que abrirei a vossa sepultura e vos farei sair dela. Eu abrirei, quando eu abrir a vossa sepultura. Em resumo, a glória exclusiva do milagre de dar vida precisa ser atribuída a Deus. Preste atenção nisto, porque isso não é uma informação de somenos importância. A glória do milagre de dar nova vida é atribuída a Deus. Então esse texto tem algo a nos ensinar.
sobre a forma como Deus vivifica. E este é um ensino que não se aplica apenas a essa situação específica de Israel na Babilônia, mas tem um preceito universal, porque o ser humano, por natureza, está espiritualmente num vale de morte. E um morto tem duas características. O primeiro é que ele não reage, ele não se aproxima. A segunda é que ele se decompõe. E a linguagem da Escritura é que Ele nos vivificou, estando nós mortos em ofensas e pecados. Quando o apóstolo Paulo diz lá em Colossenses, e quando vós estáveis mortos nos pecados e na incircuncisão da vossa carne, vos vivificou juntamente com Ele, perdoando-vos todas as vossas ofensas. A segunda coisa que você precisa saber é que só há esperança de nova vida mediante a intervenção soberana e misericordiosa ou graciosa de Deus. Porque se trata de um milagre livre, gracioso e soberano de Deus. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que, segundo a sua grande misericórdia, nos gerou de novo para uma viva esperança pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos. É Deus. E em terceiro lugar, para conceder vida, Deus tipicamente se utiliza de dois fatores. O primeiro é preciso um chamado externo. Observe a palavra do Senhor que vem por meio de um chamado externo. Não há nenhuma esperança de falar com os mortos. A única esperança é saber que a palavra é de Deus. E o que faz a palavra de Deus? O que ela fez? Aí o apóstolo Pedro diz, sendo de novo gerados, não de semente corruptível, mas da incorruptível, pela palavra de Deus viva e que permanece para sempre. O salmista diz, nunca me esquecerei dos teus preceitos, pois por eles me tens vivificado. Quando o Senhor Jesus chega em Betânia, tendo demorado-se ao longo do trajeto, correu Marta, disse, mestre, se tu estiveras aqui, nosso irmão não teria morrido. Depois vem Maria, Cândida, ajoelha-se diante de Jesus e profere as mesmíssimas palavras, embora numa outra posição, ela diz, mestre, se tu estiveras aqui, meu irmão não teria morrido. Jesus, vendo os que ali estavam, chorou e perguntou, onde o colocaram? Foi ele até a sepultura e fala. Ele fala. Na língua grega é pleonástica, redundante. A saber, Lázaro, sai para fora. É assim mesmo. Com esta ênfase. Lázaro, sai para fora. E foi assim. É preciso um chamado externo. Mas é também preciso um chamado interno, o Espírito do Senhor, que opera no contexto da palavra, agindo neste homem interior. Diz a palavra, não pelas obras de justiça que houvéssemos feito, mas segundo a sua misericórdia, nos salvou pela lavagem da regeneração e da renovação do Espírito Santo. Ele vai dizer aos romanos, e se o Espírito daquele que dentre os mortos ressuscitou a Jesus habita em vós, aquele que dentre os mortos ressuscitou a Cristo, também vivificará os vossos corpos mortais pelo Espírito que em vós habita. Aliás, esse foi o tema da conversa de Jesus
com Nicodemos. Este milagre, mediado pela palavra e operado em poder pelo Espírito, resulta em convicção, fé e atribuição da glória a Deus, a glória exclusiva do milagre de dar nova vida é atribuído a Deus. Qualquer que confessar que Jesus é o Filho de Deus, Deus está nele e ele em Deus, eu não posso operar o meu próprio nascimento. Aliás, não pude. Eu nasci num contexto em que os filhos eram gerados em casa. Mas o médico muito experiente disse, esse menino tem uma cabeça muito grande. Permaneço com ela até hoje. E disse, vamos precisar fazer uma cesárea. Meu pai foi lá, vendeu um bezerro, pagou para fazer a cesárea. A primeira da nossa família. E nasceu um menino cabeçudo. Mas eu não fiz o meu próprio nascimento, entende? Não é assim. Eu não posso operar o meu próprio nascimento. Trata-se de um milagre de Deus e não uma façanha do homem, pois assim como o Pai ressuscita os mortos e os vivifica, assim também o Filho vivifica aqueles que quer. Vivifica-me, Senhor, diz o salmista, segundo a tua benignidade, assim guardarei o testemunho da tua boca. Jesus lhe disse, na verdade te digo, aquele que não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. O segundo livro da cristandade mais lido é O Peregrino de John Bunyan. Conta a história daquele cristão que deixou a cidade da destruição e faz um percurso até chegar à Nova Jerusalém. E no início da história, ele encontra-se com um homem chamado Evangelista. Chamado Evangelista. E observe. Precisa chegar alguém aqui. Ajuda, Hilder. Aqui. Tem alguém passando mal. Posto médico, por favor. Está chamando aqui. Vamos lá. Deve ser o calor. Ok? Já estão providenciando. Ok. Vou pedir agora que mantenham apenas as pessoas necessárias para que ela tenha lugar para respirar, por gentileza. Isso. Apenas os profissionais vão lidar com a situação. Ok. Então, eu estava falando. Está ali o cristão, chega diante de um homem chamado Evangelista. O Evangelista conversa com ele sobre o caminho até a cruz de Cristo. E ele explica, olha, você segue por esse caminho aqui. Ele diz, qual caminho? Aquele ali, você está vendo? Olha a pergunta. Você está vendo lá adiante aquele portão estreito? Você está vendo? Você está vendo lá adiante aquele pequeno portão? Você está vendo lá adiante aquela portinhola? E se você tiver uma edição ilustrada do livro Peregrino, provavelmente o desenhista terá desenhado lá no fundo uma portinhola pequena. E se o evangelista está a dizer, você está vendo aquela pequena porta, aquela portinhola, era sinal de que o evangelista estava vendo. Ele pergunta isso para aquele homem. Mas sabe o que é mais assim estupefante, impressionante? É a resposta. Você está vendo aquela portinhola lá adiante? Ele diz assim, não. Não.
Não. Não, ele não vê. Porque se alguém não nascer de novo, não pode ver essas coisas. Primeiro a gente é gerado, depois a gente vê. Aliás, depois é uma ordem muito mais lógica, porque essas coisas acontecem de maneira dinâmicas em nossa vida, porque Deus, que é riquíssimo em sua misericórdia, nos vivificou juntamente com Cristo. Eu preciso ir para a parte final da minha palavra. Nós temos glorificado a Deus como deveríamos pelo fato de que o Espírito Santo operou em nosso coração uma transformação. Nós temos atribuído esta glória aos nossos próprios méritos e capacidades, ou nós achamos que nascemos de novo porque merecíamos nascer de novo, porque fomos melhores do que outros e conseguimos isto. Se nós estávamos no vale de ossos secos, porque por vezes somos tão autossuficientes, porque por vezes somos tão arrogantes, tão presunçosos, tão humanistas, porque queremos ser glorificados. Se esta doutrina não mortifica o nosso orgulho, se é aos humildes que Deus concede a sua graça, talvez no alicerce de toda a graça, inclusive da justificação pela fé, está que Deus nos faz depender nele e não depender de nós. Humildade e graça são conceitos que estão vinculados. Nós temos sido mais humildes nos tratos uns com os outros. O que nós temos que não recebemos do Senhor, que aliás é uma boa pergunta que Paulo faz aos crentes coríntios. Em segundo lugar, nós temos valorizado suficientemente a palavra de Deus. É ela que vivifica, é a palavra de Deus que é a palavra de vida. Nós valorizamos como devemos, nós nos expomos a ela, nós cremos na importância dela, nós valorizamos a exposição da palavra de Deus, nós cremos no poder desta palavra. Você que está aqui, que é um estudante de teologia, graças a Deus, você está buscando se aperfeiçoar, buscar recursos técnicos. Mas o que você acha que vai mudar as pessoas? Como é que você acha que Deus vai transformar os seus ouvintes em um exército poderoso? É você só mantendo as pessoas cheias de atividades? É só divertindo-as? Você realmente crê na palavra de Deus? Ou você critica tanto os teólogos liberais por não crerem nas escrituras, mas você no fundo é como se fora um liberal prático, visto que em sua prática você não tem muita confiança na palavra de Deus? A palavra de Deus, a pregação dela ocupa um lugar central no seu ministério? Uma outra pergunta. Nós evangelizamos. Evangelizamos. E quando nós evangelizamos, nós confiamos que a obra de dar vida é de Deus, ou nós pensamos que podemos construir um novo nascimento por nosso próprio esforço? Nós oramos para que Deus faça a obra do novo nascimento. Nós dependemos inteiramente de Deus para que Ele faça essa obra. Ou tentamos fazer a obra na nossa própria força, na nossa própria virtual capacidade. E quando nós lidamos com os nossos familiares não crentes, ou quando nós lidamos com os nossos filhos, nós achamos que basta corrigir o comportamento dos nossos filhos e que tudo estará bem? Ou nós estamos totalmente convencidos de que precisamos do Espírito,
de que nós precisamos da palavra de Deus para mudar os seus corações. Preste atenção nesse texto. Bastava Israel voltar para a terra de Israel ou Israel precisava de algo mais? Agora pense nos seus filhos. Basta a seus filhos ter uma boa educação, uma escola cara, um ambiente confortável, ou eles precisam de algo mais? Você que é pregador, que aqui está, ou você que estuda, que vai pregar, você se acha bastante? Você crê que apenas porque aprendeu um pouco de homilética, isto é suficiente? Porque você participou de algumas oficinas de pregação, aprendeu os recursos técnicos da exegese, da aplicação do texto, da exposição, que isso basta? Você crê que depende do Espírito Santo para abençoar a sua pregação? Você sobe ao púlpito na dependência dele? Você ora, Espírito, que o teu poder se aperfeiçoe na minha fraqueza? Uma palavra aos jovens que estão aqui, que estão considerando o casamento, jovens solteiros, com quem você vai casar? A quem você está cortejando é uma pessoa vivificada? Ou é uma pessoa que ainda está morta em seus delitos e pecados? Você pretende constituir um lar e criar filhos, partilhando este jugo com uma pessoa que ainda não experimentou a graça da regeneração? Aí talvez você, moça que está aí apaixonada, vai dizer: ah, pastor, talvez ele vai se converter. E eu pergunto com todo respeito: como é que você sabe? A regeneração é algo da livre e soberana graça de Deus, como nós vimos neste texto, ou é algo que está no seu controle e ainda mais é algo que está no controle do seu coração? Você crê que a salvação é uma obra livre e graciosa de Deus a quem Ele quiser? Eu termino. A você que é um cristão, que vem a esse bonito lugar do Nordeste, que é Campina Grande. Você já é suficientemente grato pela experiência do novo nascimento. Sabe, no dia em que Deus concedeu você a Jesus Cristo, Ele concedeu a você tudo o que você precisava. Tudo. O resto é lucro. É lucro. E é graça, aliás, sempre é graça. Você tem sido capaz de perceber a importância crucial desta ação de Deus em suas vidas? Lembra daquele hino que a gente cantava, que descreve isso? Oh, tão cego eu andei e perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador, mas da glória desceu e seu sangue verteu para salvar um tão pobre pecador. E ele diz: foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Fui ali pela fé que meus olhos abriu. Eu gosto do verbo no passado. Meus olhos abriu e eu agora me alegro em sua luz. Graças a Deus! Graças a Deus que nos vivificou. Você tem sido suficientemente
grato a Deus por isso. Se você for o mais grato possível, ainda assim será muito pouco. Mas eu gostaria de falar a você que está aqui nesta manhã, a todos os nossos amigos não crentes que aqui estão. Você tem tido a evidência de que o Espírito do Senhor tem atuado em sua vida? A palavra do Senhor tem produzido um fruto em você? Você tem nascido de novo como um bebê faminto pela palavra de Deus, que é o genuíno leite espiritual? Se não, por que você não toma como propósito conhecer mais a palavra de Deus, lutar com ela, sentir-se desconfortável com ela e pedir a Cristo que ajude a você conhecer melhor, entender melhor a palavra de Deus? Quem sabe você está aqui e você poderia buscar, enquanto a graça de Deus lhe concede oportunidade, enquanto esse dia que se chama hoje, buscar conhecer mais e mais o Senhor Jesus Cristo. Quando o Espírito nos vivifica, a primeira coisa que Ele faz é nos colocar diante de Cristo Jesus. O Espírito nos leva até Cristo. Então, busque mais conhecer a Cristo e peça ao Espírito de Deus para abrir os seus olhos, os olhos do seu sentimento, para contemplar a glória do Senhor na face de Jesus Cristo. Venha Cristo e que Deus te abençoe. Vamos orar? Senhor Deus Todo-Poderoso, aquele que vivifica pecadores, concede-nos maior gratidão diante do fato de haveres vivificado as nossas almas mortas. Concede-nos, ó Deus, maior confiança em tua palavra vivificadora. Concede-nos, Senhor, mais dependência da obra do teu Espírito, que não tentemos forjar a obra de regeneração em nosso próprio poder e na força da nossa carne, e porém, que ao vermos a obra que o Senhor realizou e ainda realizará, que atribuamos toda a glória ao Senhor, em Cristo Jesus. Amém.